Beleza, galera? Mais um vídeo aqui da Alagoas Center Car, meu local de trabalho. Direto pro canal Autotech. Mostrar pra vocês o que, que tem hoje. Seguinte aí, ó. Land Rover Defender 110. Esse carro é o seguinte, vou fazer uma revisãozinha nela. Hoje vai ser só uma conferência pra poder viajar. Fazer a viagem. E vai voltar aqui semana que vem. Aí a gente vai fazer um completo. O seguinte, aqui o cliente está questionando de muito barulho na suspensão, na parte traseira também muito barulho, conferir óleos, vazamento. Esse carro já é de cliente nosso aqui há muito tempo, da manutenção nela e mais duas Land Rover. E uma das coisas que a gente viu de cara é o seguinte. Ele questionou que o carro estava vibrando muito, além de barulhos. Olha o que a gente encontrou. Vou mostrar para vocês aí. Aqui é o seguinte. Olha o parafuso da roda. Caindo. Olha aqui. Ó. Tudo solto, caindo. Olha aqui, ó. Passa um dedo aqui para dentro do parafuso. Olha o outro aqui. Ó, ó. Olha isso aqui. Caindo também. Com um carro desse tamanho. É o seguinte, esse carro foi trocado os pneus dele. Foi trocado os pneus dele em um borracheiro. Então ocorreu esse esquecimento, né, que a gente chama. Esqueceu de apertar a roda do camarada. Isso é perigoso. É, isso que dá, né? Complicado. E outra coisa que ele questionou também é mostrar aqui embaixo aqui, ó. O carro tá com muito barulho na traseira. Vou descer aqui com a câmera. Aqui, ó. A roda tá preta. Tá com uma faixa preta aqui, ó. Dá um zoom aqui, ó. Isso aqui é a borracha que já afundou. Olha aqui do outro lado. Do outro lado o pneu tá lisinho, ó. Do outro lado o pneu tá normal. O pneu tá normal, sem nenhuma marca. Sem nenhuma marca. Agora, tô deitado aqui debaixo do carro. Quando vocês olham pra lá, aqui, ó, você vai ver até com o espelho de freio. O espelho aqui, ó, tá só o óleo, ó. Isso é óleo. Então deve ter vazamento na roda. E aqui comeu. O que comeu aqui, ó, foi a mola que pulou fora. Deixa eu sair debaixo do carro aqui. Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui, ó. Olha aí. Deixa eu ver se dá pra mostrar. Aqui, ó. A mola saiu fora do prato. Aí ela tá pegando o pneu, ó, que é borracha. Isso aqui, ó, é a borracha da mola. Ela saiu fora do prato. Deixa eu ver se dá pra mostrar melhor aqui. Olha aí. Acho que dá pra caçar uma posição melhor aqui. Ver se assim dá pra ver melhor. A mola tá pegando direto aqui no pneu, ó. A mola tá pegando direto no pneu e tá acabando com o pneu. Essa mancha preta aí é da mola que soltou. A mola soltou de dentro do prato e tá com essas fuligem aí, ó. Acabou com o pneu. Isso é a mola que tá pegando. E dá mais outra conferência nela. Vou ter que dar um, depois que eu apertar essa roda, né, pra ela não sair comigo aí na estrada. Aí dá uma volta e sentiu o carro. No outro lado aqui, ó. A gente tava falando do Sandero. Sandero Stepway. Que tava com barulho no motor. Olha o que que aconteceu com ele aí, ó. Olha o que que aconteceu. Tivemos que abrir o motor dele. Não deu pra mostrar no vídeo aí, não. Aqui estão as peças do motor. Todas as peças tiradas. Aí. O cabeçote já foi pra retífica. Já foi para retífica. Esse carro, ele faltou lubrificação. Faltou lubrificação. E ocorreu o desgaste nos casquilhos. No eixo comando. Então tava faltando lubrificação. Isso que tava fazendo o carro trabalhar irregular. Irregular. E por que que acontece? Quando falta lubrificação,
no caso desse carro aí que chegou a comer os dois comandos de admissão e de escape, o comando chegou a sofrer desgaste, então a pressão do óleo, o óleo sobe com toda a pressão. Quando chega nos dois comandos, como está com folga ali, o óleo não faz a lubrificação. Não fazendo a lubrificação, os tuchos não vai carregar e, consequentemente, não vai abrir as válvulas de admissão, de escape no tempo certo e na quantidade que se deve abrir. Por isso que o carro estava oscilando daquele jeito e falhando. Mas eu vou mostrar depois o funcionamento dele com o motor fechadinho. Aí depois eu mostro o que aconteceu com essa caranga aí. Beleza? Até mais então. Beleza, galera? Final da tarde, ó. Land Rover aí. Mostrar vocês dando continuidade do que a gente já tava fazendo. Mostrei mais cedo. Que é o seguinte, ó, que a gente encontrou aqui, ó. O amortecedor dela, ó, quebrou. O amortecedor do carro quebrou. Por isso que aquela mola comeu o pneu daquele jeito. Olha pra vocês verem. Agora que o carro tá no alto, ó, o carro tá com o macaco aí. E tá ali com os cavaletes de apoio. Os cavaletes de apoio. Aí vocês conseguem ver. Dá pra vocês verem aqui, ó. A marca preta aqui, ó. Isso aqui tudo é pneu que ela comeu, ó. Aí aqui, ó. Dá um zoom aqui. Essa mola aqui tem que ficar dentro desse prato aqui, ó. Ela tá fora, ó. Olha o tanto que ela tá fora do prato. Isso foi porque o amortecedor quebrou e ela atingiu o curso final, subiu o limitado. O amortecedor faz com que ela limita o curso dela e não faz com que ela saia fora do curso normal dela. Como ele quebrou ali, qualquer galeada que o carro dá, ela vai sair. Isso é até perigoso capotar o carro. Aí, como vocês verem aí, ó. Aí, olha o tanto que ela comeu o pneu. Vou mostrar mais uma vez aí. Aqui embaixo aqui, ó. Olha aí, a marca preta no pneu. A marca preta. Olha o outro lado, o pneu tá normal. Tiramos ali o amortecedor desse lado aqui também. Tirou o amortecedor desse lado aqui. Esse aqui tá intacto. Tá beleza, mas vai ser substituído também. Vou mostrar pra vocês a diferença aqui, ó. Aí tá o motor da bicha aí. 2.5 turbo. A diferença um pro outro aqui. Seguinte. Mostra ali, ó. Coloca os dois certinho ali, ó. Pra ver a diferença. A diferença aí, galera, é o pé, ó, que faltou. Tá aqui do lado aqui, ó. Peguei pra mostrar isso aqui. Olha lá. O pé dele quebrou. Aí. Essa pecinha aqui, ó. Quebrou. Aí faz com que a mola saia fora do lugar. Aqui do lado aqui, ó. No elevador tem esse Renault Duster. Esse Renault Duster. Menos de 50 mil. Menos de 50 mil km. Deu problema na embreagem. Acabou a embreagem. Mas aí o pedal ficou sem pressão. Vou mostrar pra vocês aqui. Qual que é o probleminha dele? Esse carro aqui, ó. Ele não trabalha com cabo. Ele não trabalha com cabo. Ele trabalha com atuador. Ele trabalha com atuador. Então nós vamos subir o carro aqui. Sobe o carro ali. Esse carro, esse sistema de embreagem dele é hidráulica. Vou subir o carro, mostrar pra vocês o que que aconteceu pra embreagem dele acabar. Na verdade, acabar a pressão no pedal. Subindo o carro aí. Oficina agora, acabou a obra e os cachorros colaborou com a gente. Colaborou com a gente. Eu vou entrando aqui debaixo do carro aqui. O carro tá no elevador. Aqui, ó. Não dá pra ver aqui, ó. Olha o óleo pingando aqui, ó.
esse óleo aqui, ó. Ó, tudo breado de óleo. E essa mancha preta aí é óleo. Tá vendo? Isso aí é óleo. Ó, tudo preto aí escorrido. E dá pra ver aqui também no peito de aço do carro. Ó o peito de aço do carro. Todo escorrido de óleo. Opa, aí morreu de susto, né? Quem tá assistindo o vídeo morreu de susto. E a cachorrada também. Aí, ó. Aqui dentro da caixa aqui, tá a embreagem, ó. Nessa ponta aqui, ó, dá até pra ver aqui, ó. Aonde é que vai a embreagem? Ela vai aqui dentro. E o atuador trabalha aí. E o atuador é hidráulico, esse carro não é de cabo. Então, ele estourou. Estourou e fez com que o carro perdeu pressão no pedal de embreagem. Aí eu vou mostrar passo a passo amanhã. Ou pelo menos mostrar a caixa já descida com o agregado. Porque esse carro aqui tem que tirar o agregado. Tirar todo esse agregado que a gente fala. Fala agregado, muitas pessoas conhecem como subchassis. Subchassis. Então, vou mostrar pra vocês amanhã a caixa já no chão. Caixa agregado e a peça com defeito, beleza? Valeu.